Imagine por um momento que exista outro mundo. Nesse mundo paralelo vive uma cópia exata de você. Já parou para pensar em algo assim? Parece loucura, eu sei. Parece impossível de imaginar que existem réplicas de nós em algum lugar na vastidão do universo. Olá pessoal, hoje é 25 de maio de 2023. Nós estamos aqui no Campo do Bangu, no São Geraldo. Estou aqui acompanhado do vereador Oliveira, compromissado com as causas aqui do bairro. E hoje, né, Oliveira, nós temos uma grande notícia, uma motivo de festa para nós, porque nós estamos aqui reinaugurando o Campo do Bangu. Com certeza, olha que maravilha, aí nós temos mais, vocês vão ver a revitalização do nosso campo. You'll have another psychopath sitting next to you. You'll have another murderer sitting next to you. You'll think how'd I get here sitting next to you. But after all that's